Bom, agora vamos lá para Paranaíba, porque lá o bicho pegou também. Adivinha? Estelionatários. É. Perdeu quanto? Pode pôr as cifras. Trim, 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 trim. R$ 2.000. Jean Martins, conta pra gente. Olá, boa tarde, Israel. Boa tarde a todos que nos acompanham. Isso, meu Israel. De acordo com a ocorrência, compareceu à delegacia por volta das 23 horas de ontem, um homem de 26 anos, informando que foi vítima de um golpe. Que o número DDD 067 entrou em contato via WhatsApp, se passando por um escritório de advocacia da cidade, no qual a vítima tem um processo em andamento. E o contato forneceu todas as informações do processo. Sendo assim, a vítima acreditou sendo verdade, na veracidade ali das informações, e que o escritório seria realmente o qual ele tem o contrato. E foi pedido um depósito de R$ 1.990,90, referente a uma certidão para fazer isenção de imposto de renda. O valor foi transferido via Pix para uma mulher, quais os dados já estão com a polícia. Após o pagamento, a vítima constatou se tratar de um golpe, pois o escritório de advocacia publicou em suas redes sociais que estavam passando por eles e pedindo dinheiro para efetuar movimentação em processos. Constatando que teria caído um golpe, a vítima procurou a polícia. De Paranaíba, Jean Martins.